Meu muito boa tarde. E nós estamos aqui hoje para, quem sabe, nesta tarde, podermos aumentar o vosso conhecimento a respeito desse drama humano que é a morte súbita. Nós esperamos que, a partir de hoje, nós tenhamos uma luz no fim do túnel, que nós tenhamos um momento decisivo para as nossas vidas e as vidas que estão ligadas ao esporte. A SHTG, ela tem como missão, é uma empresa relativamente jovem, e a missão dela é ligada à prevenção, ligada à promoção da saúde do atleta, vir a comprometer a função cardíaca. É nisso que a morte súbita, é nisso que aquela doença que pode ser assintomática, pode nos surpreender no meio de um jogo, no meio de uma performance desportiva. Foi nessa intimidade com o atleta que nós nos deparamos com a miocardiopatia hipertrófica. A miocardiopatia hipertrófica, para quem não sabe, nada mais é que um espessamento da parede do ventrículo. O coração tem aurícula e ventrículo, e o ventrículo começa a se espessar, podendo comprometer, vir a comprometer a função cardíaca. É nisso que a morte súbita, é nisso que aquela doença que pode ser assintomática, pode nos surpreender no meio de um jogo, no meio de uma performance desportiva. Vou apresentar realmente o nosso produto. O nosso produto está aqui. É um microchip, e é aqui que nós vamos colocar o DNA dos vários pacientes e fazer o teste de várias patologias cardiovasculares. Vou começar por usar uma das imagens que vocês viram ainda há pouco. Não para lembrar amigos ou colegas, mas para lembrar que todos estes eram jovens que estavam no auge das suas carreiras e que todos eles tinham uma coisa em comum. Tinham uma bomba no coração, uma bomba relógio, que poderia perfeitamente ter sido desativada e que podiam ter-lhes dado a oportunidade de escolher o que fazer com os seus sonhos. Convém andar um bocadinho para trás e perceber que já em 2005, um grupo de cardiologistas da Sociedade Europeia de Cardiologia encontrou-se, tentou elaborar um relatório que tinha um conjunto de recomendações sobre doenças cardíacas e atletas de alta competição. E não deixa de ser interessante que neste relatório há já uma componente ligada à genética. E é esta componente aqui do relatório que diz uma coisa muito importante em 2005. Que estes testes genéticos deviam ser aplicados, no entanto, não estão a ser utilizados de uma forma regular na clínica, porque as tecnologias existentes na altura eram extremamente caras, demorava-se imenso tempo, e os genes que estão envolvidos nestas patologias são genes extremamente complexos. Isto é, são genes grandes, são genes que têm muitas alterações, e como tal, a tecnologia que existia, apesar de dar uma resposta, não dava uma resposta que fosse financeiramente viável. Em 2007, já agora convém só lembrar, isto é 2005, em 2001, 4 anos antes, tinha sido feita a publicação do primeiro esboço do genoma humano e tinha custado 3 bilhões de dólares. Logo, nós estamos a falar de tecnologias realmente muito caras. O chip contém informação de DNA, informação do que é que poderia estar errado nos vários genomas, e nós a este chip adicionamos a informação genética de cada indivíduo. E se não houver nenhum sinal do chip, maravilhoso, a pessoa não tem qualquer alteração no seu genoma, se houver alguma alteração, nós temos uma emissão de uma luz, que é lida por um laser, e essa emissão é que nos indica que tipo de alteração no genoma é que o paciente em particular tem. Toda esta tecnologia foi desenvolvida com tecnologia de ponta e está a ser operacionalizada por pessoas altamente qualificadas, todas elas portuguesas. Isto foi desenvolvido em Portugal. Logo, é um produto nosso. Nós o que precisamos é apenas de uma análise de sangue. Uma análise comum, como aqueles exames que se fazem de forma rotineira. Esse sangue é extraído do DNA, esse DNA é tratado, é colocado no chip e existe depois um laser que vai ver os sinais que são emitidos. Toda a parte final é uma parte de processamento de sinal que é feita de forma informática, automatizada. No entanto, não sai nenhum relatório que não seja visto por uma pessoa formada em genética.